e fala assim, né? Vamos apostar quem chega na primeira, né? E a tartaruga, tá, vamos, vamos. Aí o coelho corre até metade do caminho e dorme. Assim, a tartaruga anda tão devagar, né? Que eu vou dormir um pouco. E a hora que eu acordar, eu ainda consigo chegar antes dela, né? Mas quando o coelho acorda, a tartaruga já tinha chegado antes, né?